aqui, olha, gente, outro objeto que até é uma honra para a gente tocar, porque é um chicote. Esse chicote deve ter uns 2 metros de É, quase 3 metros. comprimento, quase 3 metros. Olha só, esse chicote foi exatamente do Beto Carreiro. Isso. Ele tá até desgastado, né? E ele tinha um manuseio com esse chicote sensacional. O que que você lembra? O que que você te traz desse objeto assim? Traz para mim assim que a gente não pode esquecer a memória de um herói como ele. Assim como ele lutou para a memória dele não ser esquecida, eu penso que enquanto existir Virgínia de Mauro, Fátio Gonçalves Dias, eu sempre vou lutar para a memória desse eterno herói não ser esquecida. Olha só, é uma emoção, né, que a Luli está expressando aí para vocês. Assim, a imagem que eu tenho, que você mais ainda, lógico, conviveu com ele, é ele mesmo em cima do faísca e e o braço para o alto e, né, e o chicote lá. Isso aqui é uma relíquia, gente, porque, como ela falou, ele já está com Deus e a gente está falando dele aqui, porque não pode mesmo se esquecer, de nunca esquecer de uma pessoa como ele. Agora nós temos outros objetos que são sensacionais já da sua carreira, né? Você Isso. está aqui premiadíssima, gente. Olha isso Graças a Deus. daqui. Graças a Deus. Porque como eu havia comentado nos bastidores, não basta o pai, a mãe, mesmo um padrinho sensacional como foi o Beto Carreiro, dizer: "Vai lá, Luli, você é linda, você vai cantar, você vai interpretar, dançar, o que seja", se ela mesmo não quisesse ou se não tivesse talento. Mas graças a Deus tem muito. E está, Obrigada. olha, parabéns, além de ser linda, maravilhosa. Olha só, você recebeu aqui a Rainha dos Artistas 2011. Ela já ficou Fátima. super feliz, né? Ah, com Imagina. certeza. Há 4 anos foi eleita a Rainha dos Artistas, promovida pela Associação Beneficente dos Jornalistas e Críticos do Brasil. E o mestre de cerimônias e apresentador, Petrúcio Mello.